Vamos aprender a fazer um arranjo com orquídeas para nossa casa hoje? Vamos lá? Vamos começar nosso arranjo com a argila expandida, tá? Eu vou virar um pouco o nosso vaso aqui, esse lindo, para a argila não cair batendo. Aqui ele vai dar um efeito bem bonito, porque ele vai ficar em camadas. Uma camada de argila, uma camada de casquinhas. Vou colocar um pouquinho da casquinha e um pouco do musgo antes de colocar a nossa orquídea aqui. Como vocês veem, ele vai ficar as camadas e vai ficar bem bonito esse vaso. A nossa orquídea, ela ainda está no vaso, tá? A gente tem que pegar bem na base para não acontecer de quebrar essa orquídea, tá? Tira o vaso. Aqui nós já temos uma altura para as folhas ficarem fora. Então a gente vai completar um pouco mais de casquinhas em volta, só para dar sustentação para essa orquídea, para ela não ficar solta aqui. A orquídea ela não gosta de ficar solta, ela tem que ficar bem firme, bem presa, para não quebrar a haste. Para ela não ficar com as raízes muito soltas. Já colocamos mais um pouco de casquinha. E aí a gente vem com mais musgo em volta, só para finalizar. Esse musgo tem que ficar em cima, porque o musgo ele retém a água. Se eu colocar mais embaixo, ele vai reter a água e apodrecer a raiz da nossa orquídea. Não é isso que queremos, né? Aperta um pouco a base aqui para ela ficar bem firme. Para finalizar esse arranjo e ficar com mais verde, esse vaso ficar mais cheio, a gente pode usar folhas naturais que você pode encontrar no jardim, se você tem um jardim com folhas, ou mesmo com um artificial, ele vai ficar bonito da mesma forma. Para esconder essa haste, nós podemos usar tanto as flores desidratadas, né? Para colocar aqui, vai ficar bonito também, mas não muito por conta das cores. Essa flor a gente encontra em outras cores, tá? Aqui eu vou usar o verde, porque a orquídea é branca, ela vai combinar mais com o verde. Então vamos colocar aqui essa plantinha aqui, ela é artificial. Não tem problema, a gente pode misturar o artificial com o natural, ele vai ficar bonito da mesma forma. Só tenha cuidado com o artificial que você vai encontrar no mercado, para não ficar tão, não destonar tanto, né? Aqui nós usamos artificial e ela ficou bonita. Aqui está nosso vaso já finalizado. Usamos então a orquídea, essas folhas aqui que são naturais e folhas artificiais, para fechar mais o nosso vaso aqui na base. E está pronto o nosso arranjo para deixar a casa bem bonita. Essa é mais uma dica do nosso Clara em Casa. Eu sou a Terezinha. Espero que vocês tenham gostado. Até mais!